marche pas impresario. Mi nome è Denneth from the Veen. I'm Ricardo, Lochan. Noi Stimul-IT era invita tour participante na el workshop a marche impresario, quando sono veduto tutta doing business online and using new media. Den è workshop a che non solo tratta algún tema na molto interessante, non era testi idee na marche e-business, como usar new media e promover e melhorar a interação com o cliente e cliente não potencial. E vou começar a falar em new media como media novo maneira Facebook, YouTube, etc. Se você quiser mais, pode participar. Obrigado.